Maria Cunha, hoje você vai apresentar para nós, o canal Chico Abelha, uma receita que você aprendeu com a sua avó. Eu achei essa receita muito interessante, que ela vai pouquíssimos ingredientes, muito fácil de ser encontrado. Com você, Maria, se apresente e conte a história dessa receita. Então, olá pessoal, tudo bem? Olá inscritos do canal do Chico Abelha, inscritos do canal Maria Cunha. Sejam bem-vindos a esse vídeo. Gente, eu vou apresentar para o Chico hoje uma receita que eu amo, porque era uma receita da minha avó. Quer dizer, essa receita, Chico, deve ter uns 150 anos. Então, desde pequenininha, eu como esse bolo de batata doce. Alguém já comeu um bolo de batata doce? Batata doce com ovos, queijo Minas padrão. Gente, vai pouco ingrediente, um pouquinho de açúcar também, né? E é fácil de fazer. Fácil de fazer, não vai farinha de trigo, não vai leite. Super fácil. Mas primeiramente a gente vai ter que cozinhar a batata doce. Uhum. Então eu escolhi essa batata doce, poderia ser a branca, eu escolhi mesmo a roxa, que eu tenho aqui no meu quintal, Chico. Depois eu vou mostrar a minha plantação de batata doce, gente. Aqui tem um espaçozinho que dá para plantar e eu gosto de plantar. Por quê? É, a batata doce é muito fácil de plantar e ela desenvolve rápido, né, Chico? Uhum. Ela é muito mais fácil do que a batata inglesa. Legal. Vamos então, cozinhar a batata, então? Vamos cozinhar a batata. Eu cozinho com casca. Uhum. Eu corto assim em pedaços para facilitar. E por que com casca, Maria? Porque fica mais saboroso, gente. Não tira a casca. Escuta, você estava pesando, é mais ou menos quantas gramas? Eu vou colocar 1 quilo de batata doce, 5 ovos, caipira, 1 xícara de açúcar, 1 pitadinha de sal, mais ou menos 200 gramas de queijo ralado, 5 ovos e 1 colher de pó royal. Cozinhar, eu vou cozinhar na panela de pressão, Chico, 10 minutinhos. Tem que cozinhar para ficar bem molezinha, é isso? Tem. Fica tipo um purê. Ok. Aí eu cozinho, tiro a casca depois, já lavei as batatas. E amassa? Amasso. Aí quando tiver aquele purêzinho que eu começo a colocar os outros ingredientes. Beleza. Gente, olha, a batata já está amassada, ela precisa estar fria, depois de cozida, amassada, fria. Aí a gente vai continuar o processo. Agora eu vou colocar aqui a manteiga ou margarina, 2 colheres. Ou banha de porco. Ou banha de porco, pode ser, é verdade. Eu até acredito que naquela época minha avó, ou ela usava manteiga ou gordura de porco. Aqui, gente, eu tenho 5 ovos inteiros. 5 ovos. 5 ovos, é. 5 ovos inteiros, é demais, né, gente? É, esse bolo de batata doce, gente, pode fazer com coco também. Coco ralado, assim, tipo, sei lá, 50 gramas, 100 gramas de coco. No meu caso, é uma receita tradicional de família. Minha avó fazia com muita frequência. A gente gostava muito. E com ingredientes que tinha, né, naquela época. Já vou colocar aqui o açúcar. 1 xícara de açúcar. Eu vou usar o açúcar cristal. Pode usar qualquer açúcar que você tiver em casa. Mas eu gosto do cristal neste caso. Tô tentando fazer aqui, gente, uma receita o mais original possível. Só tá faltando aqui a minha avó, tá do meu lado aqui pra acompanhar esse processo. É um bolo, ele vai ficar um bolo tipo pudim, Chico. Ele não cresce muito. Vou colocar aqui 1 pitadinha de sal. É importante. Pra dar aquela química, né? Daqui a pouquinho eu vou entrar com queijo e no final o fermento. Agora eu vou colocar aqui queijo ralado, olha. 200 gramas, você falou, né? 200 gramas de queijo ralado. Quanto mais curado ele estiver, mais saboroso fica.
Como eu tava dizendo, pode colocar coco também se quiser, ao invés do queijo. Eu prefiro com queijo. Eu acho que dá pra colocar coco e queijo. Dá. Vai ficar interessante, hein? É. Se eu tivesse aqui o coco, eu até colocaria. Agora eu vou colocar o fermento. Uma colherzinha desse fermento aqui. Uma colherzinha de... Uma colher de... Sopa. Sopa. Mexe, né? Tá pronto a nossa receitinha aqui, olha. Forno? Forno. Agora o forno já tá pré-aquecido. Vou assar em torno de 40 minutos. 180 graus. 40 minutinhos, tá pronto o nosso bolo de batata doce. O Chico vai provar pela primeira vez, Chico? Claro, eu nunca tinha ouvido falar essa receita. Essa receita eu não acho na internet, não. Acho que não tem, não. Vai ser a primeira. Eu untei, né, gente, com margarina, manteiga e um pouco de farinha de trigo, só pra facilitar. Aí, Chico, olha. Agora eu vou levar no forno, gente, 40 minutos, 180 graus. E já tá bem quentinho o forno. Pronto. Ok. É isso. Vamos lá, gente. Agora, um grande momento especial. Olha, Chico. Só grudou aqui de um ladinho. Aí. Esse é o seu. É, olha. Não, esse é o seu. O meu é menor, o meu é mais fino. Não, não acredito, Chico. Bota metade desse aí pra mim, filha. Nossa, não faz isso não. Não pode. Não dá nem pra filmar. Olha aí. Nem pra filmar. Desmorona. Ai, desmorona, tudo bem. Mas a gente aceita. Ah, coisa feia eu não quero, não. Ah. Ah, não, não ficou ruim, não. Pertence aqui, eu acho. Pronto. Ok. Aí, você muito... vai experimentar primeiro? Ou eu? Não, você experimenta aqui, ó. Eu fiz, você experimenta e diz se ficou bom. Ok, sou. Então agora, gente, o Chico vai experimentar esse bolo tão, tão aguardado. O cheiro tá ótimo. Nossa. É um negócio diferente. Diferente? Eu não falei que é exótico? Olha, se eu não visse fazer, eu não ia saber do que é. Juro mesmo. O sabor é muito exótico, é muito legal. Dona Nazaré, obrigadão, valeu. Através da sua neta, chegou aqui na minha boca. E olha, sabe, Chico, a combinação batata doce com queijo fica fantástico. Ó, se fosse coco, não seria tão bom. Maria, você tá de parabéns. Ai, muito obrigada. Vocês que viram a receita, façam nas suas casas. Vocês não vão se arrepender. É bom. Esse negócio é bom. E se alguém... É. Assinado Chico Abelha. Ó, legal. E se alguém tem uma outra ideia, se alguém já faz, faz com coco ou com outro ingrediente... Deixa aí nos comentários. Isso. A ideia é diferente, pra nós aprender também. E, Chico, aproveitando aqui o espaço, eu posso mandar um recadinho pra Alexandrina? Pode. Lá vem a Alexandrete. Oi, Alexandrina, tudo bem? Sou sua fã, hein? Admiro você, seus vídeos, sua gargalhada, sua alegria. E olha, eu gostaria de ir na sua casa fazer esse bolo, que tal? Você já comeu um bolo de batata doce com queijo Minas curado? Receita da minha avó. Gostaria de fazer uma visita e fazer esse bolo. Que tal? O que, que você acha? Fico aguardando. Bom, eu vou ser o intermediário, lógico, né? Tá bom, Chico. Chico, muito obrigada aí pelo... Não, mas vê se ficou bom primeiro. Pode... Ah, é? Quero ver se ficou igual como sua avó fazia. Deixa eu ver. O cheiro já está, né, gente? O já cheiro... Está. Vai lá, o cheiro. Maravilhoso. Chico. Ficou bom? Perfeito. Saiu direitinho, gente. Então agradeço a mim, porque eu também dei palpite, apesar que não apareceu no vídeo, mas eu dei palpite. Gente, deu bastante palpite. Você já conhece o Chico, né?
Imagina. Legal. Até na hora de tirar do forno, ele falou, deixa aí, deixa criar uma crostrazinha. Legal. E a cor é linda, né? Isso aí. E olha, com um pouquinho açúcar, gente. E quem quiser fazer sem açúcar também pode fazer, vai dar certo. E também pode comer com sorvete de creme, Chico. É, que tal? De repente a gente experimenta. Legal, gente. Olha, ó, façam nas suas casas que vocês vão adorar. Obrigada, obrigada, Chico. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, gente. Agora vamos comer, né? Vamos perder tempo. Aqui tá bom demais. É assim. Coisa boa esse negócio. É, e você come sem parar o tempo todo, que ele não é enjoativo. Sem parar? Então é ruim. Ai. É, comer sem parar. É. E olha. Mas eu não sou compulsivo, não. Eu não tenho não, esse problema, não. Você controla bem. Agora, Chico, nós estamos comendo esse bolo aqui de. Ele parece um doce fino. Uhum. Eu te falei que gosto exótico. Olha, se você quiser levar um pedaço para sua mãe provar, nossa senhora, provavelmente ela nunca comeu, Chico. Não. Ou combina com sorvete, sim. Combina. Tem sorvete ainda ali? Tem, vou pegar. Surgiu essa receita com o que tinha no quintal. Ovos, batata doce e queijo. É o que eu falei. E a rapadura. Uhum. Podia ter também. Podia ter.